descendo aqui já no sítio, tá tarde, o sol já ficou e tá um pouquinho friozinho aqui, tá esfriando bastante esses dias e a gente tá indo, a gente não, né? Os meninos foram pegar lenha agora. Aqui tem bastante árvore seca ali do outro lado e aí os meninos estão lá pegando a lenha, aí eles trazem até aqui. E eu pego e desço até lá onde a gente vai fazer a fogueira. Vou filmar um pouquinho pra vocês aqui. Se eu conseguir não passar debaixo dessa cerca. Vou mostrar pra vocês. Pegando a lenha. Pra poder não passar frio, né? Vamos ver se eu vou conseguir passar aqui debaixo dessa cerca, né? Eu precisava de ajuda agora. Mais uma aqui. A gente beija o mato pra poder passar. Aí, ó. Ó o mateiro pegando a lenha aí pra gente fazer uma fogueira. Opa! Opa! Cuidado com a cerca do vizinho. É isso aí. Lá vem mais dois lenhador. Tá desastrado, hein? Cuidado aí, essa cerca. Tira a cerca do chão, arame no chão aí. Olha o mato cobrindo as pernas, nem pra enxergar o que tá pra baixo. Ninguém tem medo não, né? Tem medo não, né? E aí, será que vai dar uma fogueira boa? Se esquentar um pouquinho, amor? Hoje acho que a noite vai ser fria. O negócio aqui vai fazer uns 10 graus, hein, pessoal? E olha lá. Agora fecha aí a cerca do vizinho. A facilidade de passar na cerca. Vai lá que o Pedro tá ajudando? Nossa cameraman aí não ajuda. Amor, não fala isso, Chuchu. Eu desci com as lenhas que tava aí. Segura aqui que eu vou ter que passar agora. Desceu com um pouquinho, só. Pouquinho. Aqui, ó. Não foi, pai? Passar a câmera aqui para responsável das filmagens. Vou carregar as madeiras. Deixa que eu levo. Não, que cavaleiro. Então bora. Para não se machucar. Ai. Pai, isso daqui não dá pra levar de boa. Sai daí. Ó, é tudo. Acho que dá até pra eu carregar, levar umas aqui, ó. Dá umas aí pra mãe, Gu. Cuidado aí, ó. Dá umas aí pra mãe que a mãe vai levando. Olha essa vista. Tá escurecendo já, o sol já se pôs. Daí pra mãe. Eu também da mão. Bora lá, fazer uma fogueira. Se esquentar um pouquinho, que eu acho que hoje, olha, a temperatura já tá caindo aqui. E aqui é no morro, como é muito alto, fica mais frio ainda. Normal, quando a gente vem pra cá, já é frio. À noite faz muito frio. E agora já tá mais frio do que o normal. Na casinha dos nossos vizinhos lá. É os nossos vizinhos mais próximos. Aquelas duas casinhas ali. Pensa. E é isso. E aí já estamos montando a nossa fogueira. Né, amor? É isso aí, pessoal. Essa aqui é a lenha que a gente vai usar no nosso fogãozinho, a lenha aí. Depois eu vou mostrar pra vocês. vocês. É pra amanhã. Hoje a gente só vai ficar na base da fogueira, história de terror. História de terror, Vi? A pessoinha aqui já tá morrendo de frio, a descabeladinha. Olha, gente, e atrás aqui, pra vocês terem uma noção,
Atrás desse morro aqui é 50 alqueire, né, amor? 50 alqueire de mata fechada, ou seja, esse aqui é o comecinho dos 50 alqueire, ou seja, daqui pra trás só Deus sabe o que tem. Ali, ó, ai, tá muito escuro. Ali é uma plantação toda de eucalipto. Volta toda ali. Pessoal, mas esse vídeo aí, teoricamente a gente vai mostrar uma ideia que meu tio teve de fazer o nosso fogãozinho de lenha. Um fogãozinho de lenha top, ficou da hora. Sensacional. A gente fazia ali, ó, antes a comida. Mas era bem, também, né, amor? Se virava bem, né? Sim, mas... Dá pra fazer, a gente faz arroz, mistura. Já fiz até estrogonofe ali naquele fogãozinho. Como é muito aberto, né, pessoal? Queima muito rápido a lenha. E o fogo espalha demais. Nesse fogãozinho que a gente vai mostrar pra vocês aí amanhã, nosso almoço. Tá muito escuro. Meu tio fez na chácara dele, usou um fogãozinho de ferro. Passou pro meu irmão que também usou e agora tá com a gente. Queria até agradecer aí meu irmão Maurício, meu pai que foi buscar o fogão lá em Guapiara. E o tio que fez, né? E o meu tio Edivaldo, né? Pensa num cara inteligente. Ele é muito inteligente. Obrigado, tio. Obrigado, tio. O fogãozinho vai ser muito utilizado aqui por um bom tempo, né, amor? Por um bom tempo mesmo. É, gente. Demora um pouco, né, amor, pra... Mas fé em Deus, na garra e no trabalho, a gente chega lá, né? Sim. A gente faz de tudo pra Tá escurecendo, pessoal. Quase na hora de acender a fogueira. É. Eu vou mostrar pra vocês, olha isso. Não sei se vai dar pra ver. Olha que lua linda. Olha que lua linda. Essa visão aqui é sensacional. Comer já? É, pessoal, temos uma fogueira. Fogueirinha, se esquentar. Contar umas histórias, né, Pedro? Né, Bibi? Conta agora. Vamos contar já. Vamos comer primeiro. Sim, vamos comer primeiro. Comer e escutando. Gosta de história de terror, Pedro? Eu Gosta? gosto. Eu não se importo se existe. Mas, e na hora de dormir, vai ficar com medo? Vai querer ir dormir lá com o papai? Eu já um dia esquentei com o papai. Essa aí, ela, quando tá com medo, vem dormir na cama do pai e da mãe. E dá o que fazer pra tirar, pessoal. Estamos aqui na nossa fogueirinha. Agora a gente tá na chácara. Anoiteceu bem. A lua ali. Patroa trazendo os comes e bebes aqui pra gente. O Gu chegando na fogueirinha. Deu uma amenizada no frio aí, Gu, a fogueira? Nossa fogueira, não sei se vai durar muito, viu, pessoal? A lenha tá queimando rápido aqui. Mas vamos aproveitar o tempo que ela durar. Tem mais um pouco de lenha reserva aqui, não dá nem pra ver. E vamos a isso aí, pessoal. Onde tá indo a fumaça? E agora escureceu de vez. Olha. Só dá pra ver o céu. O céu, o barulho dos grilos, dos sapos. Olha isso. É lindo. Se esquentar um pouquinho, né, amor? Comer uma tortinha. Sempre quando eu venho eu faço uma tortinha ou bolo. Hoje, na verdade, era pra gente fazer uma jantinha, né, amor? Mas nós chegou muito tarde aqui. Vou comer uma tortinha, tomar um guaranazinho. E é isso aí. Isso aí, ó. A patroa. Vamos comer um lanchinho. O que você trouxe de bom pra nós aí mesmo? Uma tortinha. Tortinha de
Amenizou o frio um pouquinho a fogueira. Agora tá bom. É por isso que a gente trouxe edredom, trouxe várias cobertas. O pessoal aqui faz, Bastante coberta. aqui faz um friozinho mesmo. Coberta, roupa de frio. Porque à noite a temperatura cai muito. Muito mesmo, né? Você já chegou a passar frio aqui já ou não? Passei muito frio. Trouxe até o nosso edredom, pessoal. Depois desse dia que ela passou frio, Passou muito frio, eu falei, porque eu não queria trazer o nosso edredom pra cá. Porque a gente já traz umas 5 cobertas lá, mano. a gente tá trazendo uns 4 cobertas mais ou menos, né? Não, era assim. As 3 das crianças, 4 cobertas. Mas mesmo assim não. A temperatura cai muito, né? E a gente tá, pessoal, praticamente na divisa São Paulo-Minas aqui, tá? Nosso sítiozinho fica bem na divisa mesmo, do lado de São Paulo ainda. E a criançada tá aí, é isso aí, pessoal. Na simplicidade, a molecada gosta, não tem frescura. Graças a Deus, né? Que é sem frescura. A gente vem mesmo, quando pega pra vir, eles adoram vir no sítio. Brincar, correr, como a gente mora na cidade, muito perigoso. Nossa rua também é muito movimentada. Infelizmente não é aquela época boa que a gente brincava na rua até a tarde da noite, né? Que a mãe tinha que ir atrás da gente na rua gritando, pedindo pra gente voltar pra casa, porque senão a gente ficava até tempo bom, né, pessoal? Infelizmente as nossas crianças de hoje aí não tem muita noção do que época boa foi pra gente brincar. Não tinha tanto perigo igual tem hoje. Aqui no sítio eles vêm, soltam pipa, jogam bola. Tento ainda dar um pouco do meu passado aí pra eles, sabe, pessoal? Uma brincadeira de criança mesmo, brincadeira sadia. A gente limita bastante o celular na mão deles também. A tentar fazer um pouco de criança, ser criança, né, pessoal? Não só na base a informática é muito boa. As crianças têm que aprender bastante, mas eu acho que tem que ser limitado e a gente sempre tá de olho nos conteúdos aí que a criançada tá olhando na internet. Não é só soltar a mão, o celular na mão de uma criança e deixar a criança se criar através de um telefone, né? Então estamos aqui, pessoal, na nossa fogueirinha. Obrigado a todos aí que seguem nosso canal Caminho da Roça. Aqui é simplicidade, pessoal, aqui é humildade. Eu agradeço de coração a todos vocês aí. E eu vou me esquentar um pouco aqui, que eu tô falando demais já, eu tô com fome também. E aí, a torta tá aprovada? Aprovada. Boa. A fogueirinha. Se esquentando um pouquinho. Comendo uma tortinha de frango. Tomando um guaranazinho. E é isso aí. Daqui a pouco a gente vai entrar pra dentro da barraca. Pra se esquentar mais lá também, né? Voltamos, pessoal. Estamos aqui. Só sobrou eu e a patroa aqui agora. Esquentando um pouquinho. Tá bem quentinho, pessoal. Bem quentinho. Os meninos já foram deitar, estão debaixo das cobertas. Os meninos já foram dormir. A gente tá aqui na fogueirinha aqui, aproveitando um pouquinho mais da calorzinho do fogo. E vendo essa vista linda, que aqui você consegue olhar cada estrelinha. Vamos ver na lua ali, pessoal. A lua tá muito linda. Bem escuro ao redor, a gente não tem vizinho aqui, né, amor? É, eu tinha mostrado no vídeo mais cedo, você tava pegando nem onde tá o vizinho. Lá do outro lado. A gente tá bem isoladinho.
Bem tranquilo. Bem gostoso. O barulho do grilo, do sapo e o fogo queimando. Bom dia, pessoal. Amanheceu aqui no nosso sítio, no canal Caminho da Roça. Ali a patroa fazendo nosso preparativo para o nosso café da manhã. A molecada já tá brincando ali. E aqui tá o nosso fogãozinho a lenha, pessoal. Uma ideia do meu tio Edivaldo aí, que fez esse fogãozinho a lenha de ferro, que é onde a gente introduz a lenha. Tem esses pezinhos deles para ficar mais fácil locomoção e aonde vai ser colocado. Tem essas pecinhas aqui, pessoal, também, ó, que é para diminuir a chama do fogão, no caso, manter um pouquinho mais, e para manter também a panela quente quando já ter acabado de usar, de cozinhar, né? Tem a chaminézinha, que é a chaminé. É um fogãozinho top, viu, gente? A gente vai demonstrar para vocês aqui agora. E aí... Primeira vez que a gente vai utilizar ele. E vamos fazer o café, né? Vamos fazer o café. Bora lá então, Começar pessoal. O dia de hoje vai ser bem produtivo. Bora botar fogo na lenha aí. Teremos café, cafezinho da manhã, com essa vista maravilhosa. Agora sim. Fogãozinho top. Agora é só esperar a água ferver e teremos café. É, o café saiu. O fogãozinho tá aprovado. Demorou muito aí pra... Não, foi rápido. Eu não filmei nem passando o café porque eu tava com tanta vontade de tomar café, beber café, que acabei esquecendo de filmar ele. Mas tá aqui, ó. Vou tomar um cafezinho. Então é isso aí, pessoal. Fogãozinho aprovado aqui. Aí, ó. Mostra aí, ó. O arrozinho já tá Arrozinho pronto. Arrozinho fresquinho. Acendemos ali a churrasqueirinha para assar uns hambúrguer também. Será que vai dar bom esses hambúrguer aí? É a primeira vez que a gente assa hambúrguer. Aprovado então, amor? Tá, aprovadíssimo. Fogãozinho. Agora sim. E aí? É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Deixa seu like. Se inscreve no canal. Se inscreve no não canal. For inscrito, e sejam muito bem-vindos por aqui. Até o próximo vídeo. Esse foi o nosso vídeo do fogãozinho a lenha. Caminho da Roça. Hora do almoço. Até a próxima, pessoal. Um abraço. Fiquem com Deus.